Boa noite, mochileiro! Boa noite! Estamos em mais um Mochilando pelas Gerais. Isso mesmo. Aqui, pertinho de BH. Uhum. Estamos em... aqui, no Hotel Graminas, no município de Vespasiano. E a gente vai mostrar o hotel para vocês. Bora lá? Hotel Graminas está localizado a apenas 5 minutos da cidade administrativa de Minas Gerais e oferece aos seus clientes uma localização privilegiada para viagens, negócios ou lazer. O hotel reúne tudo isso em uma área de 8 mil metros quadrados com muito verde. São duas piscinas, um ofurô, área de descanso, quadra, sauna, bar, salão de jogos, playground, restaurante e salão de eventos. O hotel possui 36 quartos, entre eles chalés individuais e apartamentos para total conforto, para você que viaja sozinho ou com sua família. O Graminas traz para você um conceito diferenciado na rede hoteleira da Grande Belo Horizonte. Mas não para um instante. Pode segurar a balança, amor. Deixa eu balançar um pouquinho. But I don't miss you, baby. Então aqui é o quarto que a gente vai ficar no hotel. É um quarto padrão chalezinho, olha. Tem ali essa formação. Ele tem aqui essas duas camas. Uma cama de casal. Uma cama de solteiro. A mesa de cabeceira. Já no esquema para você poder aproveitar a noite. Do meu lado aqui, nós vamos ter uma TV, uma parte ali para você poder guardar suas coisas. A gente já deixou mochilão, nossas mochilas, nossas coisas. Eles entregam para a gente essa bolsinha que vem com o material, os controles de ar-condicionado e televisão e a chave do apartamento. Aqui embaixo, o frigobar. Se tem frigobar, já sabe, nós vamos colocar aqui aquela nossa dica mochileira que a gente sempre utiliza. Mas aqui, em especial, a gente sinaliza para vocês que eles proíbem o armazenamento de alimentos não adquiridos aqui no hotel. Então, antes de você utilizar a nossa dica, verifique com o hotel se pode ser feito isso. Aqui também tem uma mesa onde você pode fazer uma refeição, o quarto bem organizado e bem arrumado. Logo aqui à direita também nós temos o banheiro, onde tem um espelho padrão, tamanho bom, né? Aqui do lado nós temos um secador de cabelos para as madame quando elas vão na piscina ou depois do banho, salva bastante. A parte normal, né? Ali o papel higiênico, vaso, ducha, tudo padrão. E eles já deixaram ali uma toalha para a gente utilizar como pano de chão. Aqui também já deixaram organizadas toalhas de banho. Ali uma toalha de rosto. Essa para enxugar realmente o rosto. E aqui com uma divisória, como se fosse um box, um murinho e um chuveiro elétrico que será usado nesses dias para banho, né?
Então é isso, galera. Esse é o quarto, a suíte, que a gente vai ficar esses dias aqui no Gran Minas. Gente, esse aqui é o espaço do restaurante onde é servido o café da manhã. E tem essa cobertura maravilhosa e no trançado. Olha isso, gente. Muito top. Espaço bem amplo, bem bacana. Super legal. Já tá lá servindo o café da manhã. O hotel dispõe de um café da manhã com muitas opções. Começando pelo pão de queijo, que estava quentinho em uma estufa, acompanhado de uma torta salgada. Além disso, há uma diversidade de biscoitos doces, que você pode servir à vontade. E não só isso, há também uma diversidade de frutas, bolos, pães e frios, que você com certeza pode se servir à vontade na mesa do café da manhã. Isso sem contar com aquele café expresso, além de iogurte e sucos. Sem falar também nos pratos quentes, que incluem molho de cachorro quente, ovos mexidos e calabresa. Um café da manhã muito gostoso e muito agradável, que nos cativou nos dias em que ficamos hospedados no Hotel Gran Minas. O hotel tem o Day Use e você pode utilizar toda a área de lazer do hotel das 10 às 17 horas de segunda a domingo, incluindo feriados. Crianças com até 7 anos, acompanhada dos pais, não pagam entrada no serviço do Day Use. Só que, se você for, não pode levar bebidas ou comida, pois é vendido no local. No sistema de Day Use, você vai poder utilizar as duas piscinas, o ofurô, a área de descanso, a sauna, o bar, o salão de jogos, o playground, almoçar no restaurante e se divertir mesmo sem estar hospedado no hotel. Clique no gostei, se inscreve aqui no nosso canal e não deixe de compartilhar com seus amigos pelas redes sociais. E é claro, sem esquecer da nossa hashtag WhySomosFlando. E eu vou deixar aqui no final do vídeo aquela nossa indicação daquelas aventuras que a gente tem feito mochilando pelas Gerais. Beleza? Então até o próximo vídeo e valeu!